tá bom. Sua batalha, tá bom. Quero dar os créditos que eu tenho que fazer. Só no griteiro, mas. Que linda. Tá muito chato esse final. Não, eu acho que é um look bom. Olha só, vê se pode. Ô mãe, virou. Ela quer virar agora. Liz! Ó, vó, Liz! Olha a vó! Dá oi pra vó! Ei, que tá acontecendo? Rafael vendeu a motinha dele, mãe? Tá gritando aí. Nossa, ele não tem dinheiro? Nossa, me deu por quatro. Me deu por quanto, não tinha. Por quantos que ele vendeu, mãe? Quantos que ele vendeu? Nossa, que moleque trouxa. Eu dava uns 500. Quem não falou, eu dava uns 500. Tá. Não, eu vou ter que lá fazer. Nossa, ah, muito. Ah, bota bastante nisso. Nossa, muito. Pagava 700. É, eu tô aqui, meu amor. É, papai. Ó, ó, ó. O quê? É fumo, é foninho. Quebrou meu fone, você vai ver só. Só isso que eu te falo. Já tá tudo emendado já. Mas que é isso, louco? Vamos lá.